Fala, Petrohead, tranquilo? Meu nome é Luan e hoje, galera, acabei de chegar aqui no estacionamento para ver o novo Up do canal. É o primeiro contato que eu vou ter com o Up. Eu passei de, acabei de ver ele ali. Vou descer e vou mostrar para vocês. Nem avisei o dono que eu cheguei ainda. Nem quero avisar. Quero dar uma olhada geral nesse carro antes de avisar ele. Então vamos descer ali, vamos dar uma olhada como é que tá o carro. Aí, ó. Vim aqui de Skyline. Não queria vir de Skyline, só que chamei meus amigos. Ninguém pôde vir comigo. Agora eu ia vir de Chevette pro Gabriel. Aí, ó, o upzinho, pode ser o novo up do canal. Tá sujinho, ó, pelo jeito o dono pega estrada com ele, o que é bom. Eu prefiro que o cara pegue estrada mesmo, porque tipo, o carro tem acho que 35 mil quilômetros. Então se pegar um carro que só anda na cidade, não sei, eu prefiro um carro que pegou estrada. Isso aí, galera, se inscreve no canal, deixa aquele like pra gente, porque esse daqui pode ser o nosso novo projeto. Cara, eu tô ansioso pra ver o carro, pra ver se é esse daqui mesmo. Não, nem tenho certeza se é esse daqui mesmo, mas deve ser. Pelo ano, pela placa, pela cor, só pode ser esse. Aí, galera. Cara, que massa. A única coisa que eu sei de retoque que teve nesse carro foi esse para-choque traseiro, tá vendo? Ele nem encaixa direito aqui. Ele falou que no... Ó, tá vendo? Foi repintado. Falou que numa... negócio de trânsito, ele acho que parou no farol e deram uma enrabada nele. Falou que foi só o para-choque. Eu gostei porque, tipo assim, a maioria das pessoas mascaram essas coisas, sabe? E o cara foi bem honesto. Ó, você vê que ali, ó, não amassou, parece que não amassou nada ali dentro. Parece que o carro tá bem íntegro. E é isso que interessa pra gente, né? Que o carro esteja em perfeito estado. Ó, coisa pra você ver quando você vai comprar um carro novo. Os pneus estão bons. Que? Pode colocar aqui de pneu. Pneu de qualidade, você vai comprar num site no Brasil aí, você vai gastar uns milão, 1.300 reais, ó. Esse pneu aqui já viu dias melhores. Tá no finalzinho. Mas você vê que foi, comeu bem, bem igualzinho, ó. Dunlop. Pneu, deixa eu ver o traseiro. O traseiro também é Dunlop. Creio que deve ser original do carro. Deve ter vindo esse pneu original do carro. Eu não entendo muito bem. Sim. Deve ter uma galera aí que sabe qual pneu exatamente vem no carro original, mas eu não sei não. Aí, galera, parece que tá filezinho o carro. Aqui tem um detalhezinho. É carro usado, né? Não é um carro 0 km, então um detalhezinho outro vai ter. Ó, tem um adesivinho de troca de óleo. Então, provavelmente o último... Ah, não. Óleo de motor original Volkswagen. É, deve ter sido trocado na concessionária. Ele falou que todas as revisões foram feitas na concessionária. Olha o interior do carro. Parece que tá muito bom. Olha lá. É, vamos chamar o dono e vamos ver. É que eu queria ver, mostrar pra vocês antes, porque não tem como eu chamar o cara e dar de cara com ele e mostrar e ficar filmando a cara dele, né? O cara fica desconfortável. É ruim pra negociar um carro assim, não tem como. Então, que legal que eu achei o carro antes pra mostrar pra vocês minha primeira impressão e eu gostei, galera. Gostei. Esse carro que eu queria mesmo. É esse carro que eu quero, branco, desse jeito. Porque pro projeto que eu quero, a melhor coisa é o carro ser branco. Olha lá. Vamos ver. É, não, acho que não tem composition phone esse daqui. É uma coisa que eu queria no carro. Mas é um upgrade que a gente pode fazer. Até legal mostrar pra vocês como é que faz, se dá pra fazer, na verdade eu nem sei. Vamos, o que eu faço? Geralmente antes de pegar um carro, eu pesquiso tudo sobre o carro, pesquiso tudo do carro. Só que esse carro aqui é um carro que eu decidi pegar muito recentemente. Foi um projeto que meio que deu um estalo na cabeça assim. Então nem deu tempo de eu pesquisar tanto sobre o carro. Então eu não sei muito sobre ele. Eu sei o básico, sei as coisas básicas do carro. Ó, o capô tá alinhadinho, ó. Você vai ouvir um carro? Sempre dá uma olhada nas peças dele, ó, pra ver se ele não foi repintado. Ó, tá vendo? Você vê se o capô tá alinhadinho, você vê os acabamentos, ó, se não tem nenhum resquíciozinho de tinta, ó, tá vendo? Não tem nenhum resquício de tinta no carro. Ó, a porta tá alinhadinha. Porta alinhadinha. Esse para-choque, ó, como o cara falou que foi repintado, mas como que você identificaria, ó? Você baixou aqui, você já viu, ó, tá vendo? Que tá tudo branco aqui, ó. Olha como o difusor traseiro dele tá branco. Ou foi um polimento, ou foi pintura. Mas aí você começa a ver, ó, a placa tá amassada. Por que que a placa tá amassada? Entendeu? Não tem por que uma placa dessa tá amassada desse jeito. Ó, aqui, ó, não encaixa direito. Tá vendo que o alinhamento não tá perfeito, ó? Então, nessa daí você já mata a charada que foi batida aqui atrás. Que tomou uma encostadinha. Mas você vê, ó, por exemplo, ó, tá vendo? Não tem nenhuma marquinha. Depois você abre o porta-malas, vê se não tem nenhuma marquinha de repintura. Ó, parece que tá original, o emblema parece que tá colado no lugar original. Tá com adesivo da Discautoco, foi onde foi vendido o carro zero.
Ó, as lanterninhas tudo bonitinho, ó. Ó, não tá riscado, não tá estragado, não tá nada. Não parece que foi trocado, entendeu? A tampa parece que foi original. O condutivo tá certinho, ó. Ó, você também sempre que pintou essa lateral aqui, ó, geralmente fica uma marquinha aqui, ó. Porque os caras não conseguem pintar perfeito. Então uma marquinha ou outra fica. Porta alinhadinha, tá vendo? Nenhuma sujeirinha de tinta nas borrachas, ó. Não foi. Porque a galera não desmonta essas borrachas pra pintar, geralmente. Lugar bom, top de linha, desmonta. Mas a maioria deles não desmonta. Ó, tudo alinhadinho, bonitinho. Então é isso que você tem que observar num carro quando você for comprar ele. Essa é a parte mais importante de todas, para que você tem que observar. Ó, aí você vem nos detalhes, ó. Por exemplo, você já vem aqui, ó. Pinça de... a parte de freio, ó. Ó, vamos ver. Ó, a pastilha é nova, zero. Tá carnuda pra caramba. Tem isso daqui de pastilha no carro. Então já é uma coisa a se observar. Porque você já sabe se você vai ter que trocar ou não. Aí, provavelmente o cara já trocou essas pastilhas, o que é bom. Que já foi trocado já, você não vai precisar trocar. Porque é um carro com... acho que ele tem 35 mil quilômetros. Então, se fosse um carro que não tivesse trocado pastilha ainda, já estaria assim, no talo a pastilha. Já estaria quase na hora de trocar. Entendeu? É, o carro tá muito bom. Parece que o carro tá muito bonito, muito íntegro. Quero que o cara venha aqui pra eu poder ver o carro por dentro. Ó, caixa de roda toda certinha. Amortecedor parece original. É da gente dar uma volta no carro e ver. Vamos ver se o cara é cuidadoso. Vamos ver aqui na frente do para-choque. Vamos ver se tem muito ralado. Ó, tem bem pouco ralado. Ó, o peito de plástico dele ali tá íntegro ainda. Umas coisinhas assim que no detalhe você vai vendo, ó. Ó, tá vendo que o condensador de ar-condicionado dele tem bastante coisinha amassadinha? Ó, não sei se dá pra ver. Então, isso daí é de pegar bichinho, que o cara pegou estrada. Mas isso daí é bom. Pegar estrada pra mim eu acho que é bom. Não é ruim não. Esse carro aqui, nada que um... olha essa frente aqui, ó. Nada que um polimento não vai deixar zero essa frente dele. Então esse aqui é o de menos. O carro tá sujo, o carro tem que dar uma limpeza geral nele, um polimento. Mas nada que o Ronald, lá da Studio Car, não resolva. Cara, tem potencial. Vamos dar uma olhada, vou chamar o dono. Aí galera, chave dele aqui. Tá da capinha, ó. A chave tá bem zerinha. Tem chave reserva, tem tudo. A interior do carro. Vamos ligar aqui pra ver. Legal que assim, galera, é um carro que foi bem pouco mexido. Só tem a única diferença dele, que quando ele foi trocar o filtro, ele colocou aqueles filtros em box, sabe? A única modificação do carro é essa. Aí o carro tá bem, bem zerinho, o painel todo bonitinho, volante bonitinho, sem desgaste nenhum no volante. Os bancos, galera, nossa, ali atrás parece que nunca sentou ninguém. Parece que nunca sentou ninguém nos bancos traseiros. Muito legal. O rádio dele não é o composition mesmo, mas tem Bluetooth, tem tudo, funciona legal. Aí, ó. Todo o acabamento do carro, tá tudo bonitinho, tudo bem. Aqui é uma sujeirinha só isso daqui, daqui sai. Aí, ó. Os painéis de porta, o teto, impecável. O carro só tem os 30 e poucos mil quilômetros dele, realmente porque o cara viajava com o carro. Então ele rodou bastante. Mas é só isso daí, não tem mais detalhe nenhum no carro. Vamos dar uma olhada lá no porta-malas dele, mostrar pra vocês. Aqui, ó, logo que ele pegou, ele tirou ele zero, ele colocou todo o carpete aqui em volta, ó. E aí, esse carro foi, como eu falei, né, foi tirado zero quilômetro por ele. Ó, o step nunca rodou. Isso é legal de ver, ó. Ó, tá acostumado com viagem, sempre anda com a bombinha e com o cabo de chupeta, igual eu faço. Senão você acaba ficando na mão por aí. Carros às vezes dão um problema em outro, né? Não tem como você prever. Tudo certinho, tudo bonitinho. Olha como tá os bancos de trás. Cara, sério, parece que ninguém nunca sentou aqui. Eu achei legal que ele tem Isofix. Olha que legal. Pra quem não sabe, galera, Isofix é um ferro que fica parafusado no chassi do carro pra você prender cadeirinha. É, quem é pai aí vai entender. Aí você coloca a cadeirinha da criança aqui, é uma cadeirinha especial que vem com uns ganchos assim. Prende muito, mas muito melhor do que uma cadeirinha normal que prende com cinto. Ó, os bancos bem cuidadinhos, ó. Bem zero. Não tem marca de nada aqui, ó. Tem marca de ralado, não tem marca de machucado. Tá com esse tapete de borracha que eu acho bem feio, pra falar a verdade. Eu quero uns tapetes
Vamos ver se eu acho uns tapetes de tecido pra colocar no carro. É um upgrade legal pra fazer nele. Aí, todo o painel dele visto aqui de trás, ó. Todo bem bonitinho. Tem chave reserva, tem manual. Tem tudo, carro. Completinho. Impecávelzinho. Cara, tô muito ansioso pra pegar esse carro. Ele falou que esse final de semana ele tem uma viagem marcada. Tipo assim, que ele não tá com pressa de vender o carro. Ele tem uma viagem marcada no final de semana. E aí ele pode me entregar o carro na segunda-feira. Negociei com ele. Ele só tem um... O carro tava alienado, porque tava financiado o carro. Aí ele falou que ele vai resolver o documento essa semana. E se der tudo certo, segunda-feira o carro é meu, galera. Tô ansioso. Vou esperar ansiosamente até segunda-feira pra ver se a gente já pega esse carro e já começa os futuros upgrades dele. Vamos esperar aí que vai ser legal, galera. E aí, o que vocês acham? Deixem aí nos comentários qual que vocês acham que é o primeiro upgrade que vocês fazem. Primeiro upgrade que vocês fariam no... Pegou o carro, primeira coisa a se fazer. Eu não sei ainda, vamos ver. Vamos ver qual que vai ser a primeira coisinha a se fazer nele. O carro tá bonito, galera. Eu achei legal demais o carro ser todo originalzinho, assim, sabe? Tipo, não ter nada de upgrade no carro. Por um lado é ruim, porque, tipo assim, qualquer coisa que você queira fazer, você vai ter que fazer. Então você vai ter que gastar no carro. Mas por um lado é ótimo, porque você pega um carro totalmente novo, que não foi tocado, não foi mexido. Então você sabe que você vai mexer no carro e não vai ter nenhuma dor de cabeça por aí, entendeu? Isso é muito bom. Ó, o banco abaixo aqui, ó, tem regulagem de altura. Esse volantezinho eu acho bem bonito. O do Golf é mais bonito, sabe? Já viu aqueles... Tem uma galera por aí que já colocou aquele volante de Golf no carro. É mais bonito, mas esse volante também é bem legal. Não tenho o que reclamar dele, não. Então, galera, o carro tá filé. Parece muito bom, parece muito íntegro. Tudo no carro eu gostei, assim. Não tem nada que eu olhasse e falasse, nossa, isso daqui... Não, isso daqui eu não gostei. É o carro do jeito que eu queria, branco. Eu queria que o carro fosse branco. Eu queria que fosse desse ano. A única coisa que eu mudaria talvez seria o composition phone ali, que eu, de acessório, tipo, vindo de fábrica, sabe? Acho que é a única coisa que falta no carro mesmo. Mas também não é nada demais, nada que vá mudar minha vida. Eu só... A única coisa que eu uso no rádio é o Bluetooth. Nada mais. Eita, ó. Nem sei que modelo é esse, cara. Não sei, fala bem a verdade pra vocês, eu não sei que modelo é esse, mas é bem bonito, diferente. Então... O carro tá impecável, era o que eu esperava. Agora só esperar segunda-feira, que eu combinei com o cara de pegar o carro na segunda. Ele, como falei pra vocês, ele tem uma viagem marcada e tal, então não vou conseguir pegar antes. Mas agora eu não sei o que eu vou fazer com a minha ansiedade, cara. Meu Deus do céu, tô muito, mas muito ansioso pra pegar o carro. A galera não entende o que é uma via de acesso numa rodatória. Tô muito ansioso pra pegar o carro. Esperando segunda-feira, hoje ainda é quarta-feira. Nossa, falta muito, galera. Eu vou morrer até lá de ansiedade. Mas é isso aí, é muito gostoso pegar um carro novo, assim. Pegar um carro, um projeto novo pro canal. Vai render muito, mas muito conteúdo. Já falei, deixem aí nos comentários se vocês querem ver desse projeto. Deixem aí se estão ansiosos pra rifa desse carro. Quando o projeto estiver totalmente concluído, o carro vai ser rifado pra vocês. Então esse carro vai ser de vocês, galera. Espero que tenham curtido o vídeo, se inscreve no canal, deixa aquele like pra gente, todo dia, David novo no canal, galera, e tem muito conteúdo, e sempre vai ter muito conteúdo diferente pra vocês. Valeu, Petrohead, até amanhã!